Futesporte trazendo mais um vídeo aqui no canal, né? Então já deixa o seu like aí, se inscreve e compartilha, mano. É isso mesmo, aconteceu o encontro do século, né? Entre o Luva de Pedreiro e o Neymar Júnior, mano. Quer saber como foi? Quer saber tudo? Vamos pro vídeo. Ontem, né, aconteceu o encontro do século, mano. O encontro mais esperado de todos os tempos, né? O Luva de Pedreiro encontrou o seu ídolo Neymar Júnior, mano. Os dois se conheceram. E Neymar até postou uma foto com ele, né, no Instagram, com a legenda: "Hoje conheci um menino que luta pelos seus sonhos e por sua família. Eu me vi nele por sua simplicidade e felicidade. Luva de Pedreiro, te desejo todo o sucesso do mundo e que Deus proteja todos os seus caminhos. Obrigado pelo carinho", né? Só faltou o Neymar dizer: "Sim, receba o melhor de todos, pai. Graças a Deus". Então, um encontro magnífico aí, extraordinário, né? Como o Luva de Pedreiro fala, mano. Esse menino merece o mundo mesmo. Um cara muito humilde, simples, né? Que vem ganhando aí o carinho de todos os brasileiros. E aí, o que acharam do encontro, mano? Deixa a opinião de vocês aí nos comentários, beleza? Esse foi o vídeo. Qualquer nova novidade eu trago aqui pra vocês. E é isso, entendeu?